vocês Estão, eu espero de coração que todas vocês estejam bem. Que a família de vocês estejam bem, tá? Que vocês estejam ficando em casa, tá? Saindo só em extrema necessidade, tá? Coisa muito importante mesmo. E se saírem de casa, não esqueçam de lavarem as mãos, tá? Quando chegar em casa, e tá sempre com álcool gel, tá? Na rua, se precisar passar na mão, tá? Não encoste no nariz, no olho, na boca, para que vocês não sejam contaminados, tá, gente? Por favor. Então, eu venho trazendo essas máscaras para vocês, que não são máscaras cirúrgicas, tá, gente? Não são. Essas máscaras são apenas uma capinha para ficar em cima da máscara cirúrgica, para poder as crianças quererem usar, tá? Se necessário for elas saírem de casa, tá? Porque o indicado é que elas não saiam de casa, tá? Que ninguém saia de casa e que saia apenas se for um caso muito é, necessário mesmo. Então as crianças fiquem em casa, tá? Então essas máscaras aqui, para as crianças ficarem brincando em casa, né? Já que a gente tem que ficar se reinventando, né? É tanta coisa que a gente tem que fazer para distrair as crianças porque elas não aguentam mais ficar em casa como nós também, né, gente? Então eu fiz essa essa aulinha para vocês, para vocês, né, fazerem para as crianças Fiz o coelhinho também porque nós afinal tá estamos na Páscoa, entendeu? Então as crianças vão gostar de ficar brincando de coelhinho, tá? Então a máscara pura sim pode ser usada em casa para eles brincarem, mas se for sair na rua coloquem a cirúrgica por baixo, tá? Não usem essa daqui. Sozinha, porque essa não protege nada. Então, aqui eu fiz o coelhinho e fiz aqui esse ursinho, cachorrinho, não sei. Mas eu ensino vocês durante o vídeo a fazer a de raposinha e a de porquinho, tá? Então, ó, aqui o meu coelhinho foi cinza e branco, mas você pode estar fazendo amarelo e branco, marrom e branco, preto e branco, isso vai da imaginação de vocês, tá? É, gente, eu gostaria também de pedir. Que vocês se inscrevessem no canal, ativassem o sininho aí, que é muito importante para mim, tá, meninas? Eu ajudo vocês e vocês me ajudem, ok? É, eu vou deixar aí o meu Instagram profissional, onde eu vendo peças moda feminina, tá? De crochê. E tem o meu Instagram pessoal, para vocês que querem me conhecer melhor, tá? Eu vou ficar muito feliz de ver vocês por lá. E também tem o grupo de WhatsApp, nós estamos com três grupos de WhatsApp. O primeiro e o segundo já tá cheio, o terceiro tá quase, tá? E lá as meninas uma ajudam as outras, tá? Tirar suas dúvidas, alguém que tiver com dúvida de qualquer peça, não só a que eu ensino no canal. Vocês podem estar entrando no link que eu vou deixar aqui embaixo para vocês participarem do grupo, OK? Então vamos lá começar a nossa aula. Então, meninas, nós vamos precisar de linha branca. Tá? Eu peguei a Anne, mas pode ser Charme. Só não pode ser Cleia, tá? Se for fazer com Cleia, tem que ser com dois fios, tá? Para ficar nessa grossura. A pode ser Charme também, pode ser Ouro Roma, pode ser é, Barroco 4, tá? Porque eu não vou, eu não vou passar a quantidade de ponto, eu vou passar por medidas, tá? Ok? Então vai ficar mais fácil para vocês para usar o fio que vocês tiverem em casa, até porque a gente não, não tem como comprar no momento, né? Só online. Então, eu vou passar pra vocês utilizarem a em que vocês tiverem em casa, tá? Eu tô fazendo meu coelhinho branco e cinza, mas se você quiser fazer branco e rosa, branco e azul, vai da imaginação de vocês, de branco e preto, tá? A cor que vocês tiverem em casa, tá? Peguei o restinho de cinza que eu tinha e o, o rosa para fazer o narizinho. E o um restinho, tá? É, só bem de preto para fazer o bigodinho do coelhinho, tá? Nós vamos precisar também da agulha número 2. Eu tô usando com a Anne, ou a Charme também seria número 2, mas cada um usa a agulha que se sente mais confortável, tá ok? Nós vamos precisar também de fita, né, pra gente tirar as medidas, e tesoura, tá? Ah, e vamos precisar também de uma agulha de tapeceiro, como essa daqui, ó, tá? Tem número 14, 16, 18, eu não lembro qual é o número dessa daqui, mas é alguma agulha assim, ó, que dê para passar o fio com facilidade, tá vendo? Ela não tem pontinho, ó, ela é redondinha, tá? Então, vamos precisar desse material. Vamos começar, então, eu vou passar a medida para vocês, tá? Esse, esse tamanho é infantil, então, meninas, para começar, com o fio que vocês tiverem aí... Tá mais grosso, mais fino, não importa. Eu vou fazer por medida. Ó, você vai medir 18 centímetros. Ó, você vai colocar assim ó, dá uma esticadinha de leve no fio só para não ficar onduladinho, tá? E ó, bateu 18 centímetros. Tá? Então nós vamos começar assim com o fio branco, tá? Se você for fazer com o coelhinho branco e preto, tá? Essa é a parte do bigodinho, então é sempre branca, tá? A, a segunda cor que você escolher vai vir acima, que pode ser verde, pode ser azul, pode ser a cor que você quiser. Mas aqui a parte do bigodinho é sempre branca, tá? Com um amarelinho também deve ficar lindo o coelhinho também, tá? Então vamos lá, ó. Essa primeira carreira vai ser igual, todas as dez carreiras vai ser como essa aqui, tá? Nós vamos subir aqui, ó, uma correntinha. E vamos fazer um ponto baixo na terceira correntinha contada a agulha, ó. Então, aqui ó, ficou como se fosse dois pontos baixos tá? O primeiro ponto baixo, que foi a correntinha que você fez, e o segundo ponto baixo. Nós vamos fazer oito pontos baixos tá ó, três quatro, cinco, seis, sete oito vamos fazer oito pontos baixos e vamos fazer um ponto médio né vocês sabem como é que faz o um ponto médio dá a laçada como se fosse fazer o um ponto alto entra na correntinha ficou três né e tira as três de uma vez só é o ponto médio tá e agora o ponto alto ele é só para fazer a transição entre o ponto alto e o ponto baixo tá Olha lá viu como é que ficou a subidinha certinha então tá aí agora o que, que nós vamos fazer se aqui tem oito pontos baixos e um ponto médio, lá no final a gente vai ter que ter também oito pontos baixos e um ponto médio antes do oitavo ponto. Então nós vamos fazer ponto alto até ficar nove correntinhas no final, tá OK? Então vamos lá, ó. Aí aqui, meninas, olha, toda vez tem que ficar contando aqui do final para o início nove correntinhas, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então já tem nove correntinhas, é o que precisamos para terminar, tá? Aí nós vamos fazer o ponto de transição, que é o ponto médio, e vamos fazer oito pontos baixos, tá? Essa é a primeira parte, é mais difícil porque tem que ficar contadinho, tá? A, a segunda em diante fica mais fácil. Mas tem que dar uma contadinha também pra não ficar torto, tá? Ó, pronto. Fiz oito pontos baixos. Aí ficou assim, ó. O início da máscara, tá? Nós vamos virar o trabalho. Vamos fazer. Eu faço assim, tá, gente? Mas quem quiser fazer duas correntinhas no lugar desse primeiro ponto baixo, pode fazer. Eu já faço um ponto baixo aqui direto, ó. Tá? Eu já faço um ponto baixo direto. Aí, ó, dois. 3 4 5 6 7 8. Agora vamos fazer o ponto médio que é o ponto de transição e ponto alto até chegar em cima do ponto médio. Para gente repetir, tá? Vai ser ponto alto em cima de ponto alto, ponto médio em cima de ponto médio. Ponto baixo, em cima de ponto baixo. E aqui no final, tá? Sempre que você tiver dúvida onde vai fazer o ponto médio, ó, eu faço assim, ó, eu conto do final pro início, ó. Em cima desse aqui, ó, lá no finalzinho é um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, já tá na hora de fazer o ponto médio, tá? Que aí, assim não tem erro. Vocês contam do final para o início. Ó, fiz o ponto de transação, né? Que é o ponto médio. Agora, ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e agora o finalzinho, ó, oito. Tá? Aí vai virar o trabalho e vai fazer isso novamente tá por todas as carreiras então ó, eu fiz as carreiras né daquele mesmo jeito e de volta por seis carreiras tá fiz seis ó uma duas três quatro cinco seis seis carreiras de branco tá aí agora nós vamos arrematar o fio aqui e vamos fazer a carreira que você escolheu para ser a cor do seu coelhinho tá no caso eu escolhi o cinza então, eu vou pegar a perninha do fio cinza e vou emendar no mesmo local onde eu terminei o branco, tá? Tem que ser no mesmo local para poder ficar mais harmônico o crochê, para não ficar duas carreiras na mesma, no mesmo lado, entendeu? Porque a gente aqui faz ó, uma vez e um direito. Se você pegar por aqui, vai ficar duas carreiras do lado direito, aí não fica legal a estética do crochê, tá? Então, ó, por enquanto, deixa essas perninhas assim porque depois nós arrematamos e aqui ó eu continuo fazendo tá como eu fiz nas carreiras anteriores né 3, 4, 5, 6, 7, 8, um ponto médio e o restante ponto alto, e assim sucessivamente, nós vamos fazer aqui mais quatro carreiras cinza, e eu já volto com vocês, tá? Então, meninas, ó, eu terminei. Depois das seis carreiras brancas, eu fiz. Era para fazer quatro cinza, mas eu achei que uma mais ficou melhor, porque essa aqui eu fiz com Anne, tá? Ou ursinho marrom, né? Esse aqui eu fiz com charme. Entendeu? Aí, ele ficou mais grossinho. Então, a linha por ser mais grossa atingiu o tamanho mais rápido. Então, essa daqui teve que ficar com uma carreira a mais porque é com anne, tá? Então, se você for fazer com a linha grossa, é, vai dar, ó. Ficou com 10 centímetros, tá? 10 centímetros de ponto alto. Então, Para você que tá fazendo aí com outros tipos de fio, já.

24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, tá? 30 correntinhas. Vem aqui, ó. Ó. Na primeira correntinha aqui, ó, da, no início do branquinho, faz um ponto baixo aqui ó, e vai fazer essa parte de baixo aqui da máscara todinha em ponto baixo, tá? Então, vem aqui até chegar nessa ponta aqui. Terminei de fazer a parte de baixo toda, ó, em ponto baixo, ó. Aí agora nós vamos fazer mais 30 correntinhas. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Aí, aqui, ó, pronto. Só colocar aqui, fazer o ponto baixo. Tá? E arrematar. Pronto, ó. Depois a gente arremata essas perninhas aqui de linha, tá? Então, a máscara em si tá pronta. Então, só pra. Dizer a vocês que essa é a base da máscara. Se quiser fazer de coelhinho, se quiser fazer de raposinha, ou igual essa aqui, ó, de, de ursinho, a base sempre vai ser a mesma, tá? Essa aqui de ursinho foi toda de uma cor só. Aí, essa aqui, né, de, de coelhinho, a parte de baixo sempre tem que ser branca e maior. Tem mais quantidade do que a parte de cima, tá? Aqui eu fiz seis e aqui eu fiz cinco carreiras. Então, se você for fazer aí, a parte de baixo sempre tem que ser um pouco maior, a parte branca, que é a parte do bigodinho, tá? E se for fazer a raposinha, também faz a, quantidade, a parte de baixo com uma maior quantidade do que a parte de cima, tá? A raposinha é laranjinha, né? Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. É, a raposinha você vai fazer branco aqui e laranjinha aqui, tá? Pode fazer toda marrom escuro para poder fazer um ursinho é, com mais escuro. Entendeu? Então, vai a imaginação de vocês. Pode fazer o porquinho, né? Todo rosa claro, a tomadinha, né? Que é o, o, o narizinho. O narizinho do porquinho, ele vai ser feito da mesma maneira que fez o, o nariz do coelhinho, tá? Eu vou mostrar para vocês como é que faz o narizinho de cada um para vocês que querem fazer as outras máscaras também, tá ok? Então, vamos lá. Agora eu vou explicar para vocês como é que faz o narizinho do coelhinho, tá? Que vai ficar assim, ó. Eu vou mostrar para vocês como é que é, tá? Ó, ele é colocado aqui assim, ó. Tá? Então, ó, eu fiz assim. Eu peguei, olha, quem quiser fazer com uma perna de linha só, pode fazer. Só que aí, fica fazendo várias carreiras, porque uma perna só aí dá mais de né? Fica muito fininho, porque vai ser tudo de ponto baixo. Então eu preferi juntar duas pernas da Anne para poder fazer rapidinho o narizinho, né? Porque, quando a gente quer fazer alguma coisa que terminar rápido, eu também sou assim, gosto de terminar rápido. Então, vamos lá. Ó. A primeira aqui eu vou fazer duas correntinhas, tá? Aí agora eu vou fazer mais cinco. Cinco. Cinco não, sete ponto baixo, tá? Três, quatro, cinco, seis sete deixa eu ver aqui o primeiro né que é duas correntinhas um ponto baixo um dois três quatro cinco seis sete oito aí puxo tudo ó puxo o fio todo boto para baixo tá ó aí aqui na primeira correntinha aqui ó na sabinha aqui eu vou fechar a carreira fechei a carreira eu vou subir duas correntinhas novamente tá Aí, aqui dentro, eu vou botar mais um ponto baixo. Então, cada correntinha dessa que ficou aqui, cada ponto, eu vou fazer dois pontos baixos, ó, dentro de cada ponto, tá? Dois pontos baixos ao redor todinho dessa carreira. Toda, toda a volta, tá? Dois pontos dentro de cada, cada ponto, eu vou vir aqui e vou fechar com ponto baixíssimo, ó. Aí agora nós vamos fazer o que? Vamos fazer duas carreiras sem fazer um aumento, sem diminuição, porque é onde ele vai dar a tá? Então nós vamos subir aqui, ó, duas correntinhas e, e vamos fazer aqui, ó, no próximo ponto, um ponto baixo. Ó. Agora vai ficar um ponto em cima de cada ponto baixo, tá? Por toda a volta. Então, o nariz do porquinho também vai ser dessa forma aqui, só que em vez dele ficar cheinho, né, para fora, ficar em relevo, a gente vai achatar o meinho do nariz para que ele dê aquela impressão daquela tomadinha do porquinho, tá? Eu vou mostrar para vocês, pra quem quer fazer os outros bichinhos, tá? Ó, depois que deu a volta toda, vai aqui, ó, na primeira correntinha aqui, ó, e vai arrematar com ponto. Baixíssimo, tá? E mais uma voltinha que nós vamos dar, ó, duas correntinhas para começar, e um ponto em cima de cada ponto anterior, nós vamos dar a volta, ó, vamos fazer toda a volta do narizinho. Eu fiz isso, ó, uma carreira com oito pontos baixos. A segunda carreira, dois pontos baixos dentro de cada ponto. E a terceira e a quarta, um ponto em cima de cada ponto de base sem fazer aumento, tá? Aí, aqui, olha que eu fiz. Eu cortei o fio assim, ó, deixei um lado do fio com uma perninha pra gente arrematar, e deixei esse fio grande aqui para poder a gente costurar o nariz aqui, ó, tá? Costurar ao redor. Então, vamos precisar que fique uma perninha grande, tá? Aí em relação ao nariz, esse aqui é o nariz do coelhinho. Em relação ao nariz do porquinho, eu acho que eu vou costurar primeiro e depois eu mostro para vocês, tá? que é o nariz do porquinho, a única diferença é que em vez dele ser cheinho para cima, ele vai ter, ó, ele vai ser fundinho assim, ó, tá? E ele vai ser, ó, aqui na primeira carreira a gente fez o um aumento, aqui a gente fez oito e aqui a gente fez dezesseis, né? Ficou é, dois pontos em cada. Aqui no do porquinho, na terceira carreira, você vai fazer um ponto, você vai botar um ponto baixo, no outro ponto você vai botar dois. No outro você vai botar um, no outro você vai botar dois. Você vai intercalar. Depois que você fez isso, aí você vai fazer mais duas carreiras de ponto baixo, tá? A única diferença é essa, que aqui, ó, na terceira carreira, vai ser um ponto, o outro com dois, um com um, um com dois, tá? Isso no nariz do porquinho, para quando colocar ele assim em cima, ó, e depois que eu costurar ao redor, a gente vai achatar o meio dele assim e vai fazer o narizinho bordadinho nele, tá? É essa a diferença do nariz do porquinho pro nariz do coelho. Então quem quiser fazer o porquinho, é só fazer essa máscara toda rosa e fazer esse narizinho do jeito que eu acabei de explicar, tá? Eu vou explicar ainda como é que faz esse narizinho aqui para vocês e o narizinho da da raposa, tá? Então, agora vamos lá. Vamos passar o fio na agulha. Deixa eu tirar aqui a preta que tava agarrada aqui, ó. Aí eu pego aqui, coloco. Tá vendo? Aí, como eu fiz com dois fios, ele ficou bem durinho. Eu não vou precisar colocar enchimento, tá? Porque ele ficou bem, bem durinho, ó. Bem durinho aqui. Ah, desculpa, meninas. Antes de, de costurar, a gente precisa bordar aqui o narizinho. Com o fio rosa, antes da gente costurar ele. Aí, ó, pra fazer a parte rosa do narizinho, ó, vai pegar. Botar um pedaço grande de fio, ó. Vai dar um nozinho aqui. Aí vai vir aqui, ó, por dentro, ó. Por baixo aqui, ó. Aí, tá vendo aqui? Tem que sair aqui embaixo, ó, do furinho do meio, ó. Aqui, ó. Tá vendo aí vai sair aqui ó, e demarca o meio do nariz aqui, meio do narizinho, tá? Marcou o meio, tá vendo? Aí vai entrar aqui e vai ficar fazendo, vai ficar dando várias voltinhas para poder marcar bem o narizinho rosa, ó. Dá duas voltas aqui. Aí vem aqui sempre. Aqui na parte de baixo vai ser sempre esse ponto, tá? Aí aqui na parte de cima, tá vendo, ó? Vem pro lado, ó. Tem que fazer aqui tipo um triângulo, né? Que é o narizinho do coelhinho. Fazer bastante assim para não para não ficar aparecendo a parte de baixo. Eu vou só botar dois em cada para a gente delimitar aqui o triângulo. Depois a gente vem preenchendo mais, tá? Aqui embaixo sempre vai fazer assim. Aqui no meio. Ó, aí agora a gente vai fazer pro lado de cá para completar o triângulo. Dois aqui, dois aqui e mais dois aqui. Aí a gente completou o triângulo e a gente agora só tem que ficar preenchendo para sumir essas marquinhas, né? E fica bem cheinho, tá? Deixa eu ver aqui se eu coloco mais um. Isso, agora mais um em cada, eu acho que já vai, ó. Aqui no próximo. Agora. Aqui no... Agora, aqui, eu vou ter que tentar enfiar aqui no meio, ó, pra poder tampar esse, esse meio aqui da correntinha. Eu vou fazer duas vezes nesse meio, tá, gente? Não tem mistério. É só ir colocando até ele ficar bem tampadinho pra ficar um triângulo bonitinho do nariz. Acabando já o próximo aqui e o últimozinho, tá vendo? Ficou assim o narizinho, ó. Aí quando eu terminei aqui, ó, vou fazer assim para poder conseguir arrematar melhor o fio. ó. Aí eu passo aqui no meio dessas perninhas aqui, ó, só para conseguir dar um nozinho aqui o fio não desmanchar. Ó, agora sim, ó. Agora que já tá com o narizinho prontinho aqui, rosinha, tá vendo? Agora nós vamos pegar a agulha de tapeceiro, que tava no fio rosa, agora eu vou colocar aqui. Aí aqui, ó, gente, vocês vão abrir a máscara assim, ó, Viu? o meiozinho assim, ó. Tá vendo o narizinho aqui? Ó, tem que ficar nesse limite do branco com cinza. Aí vem aqui mais ou menos o meio, coloca aqui assim, ó. Gente, se tiver ouvindo barulho de crianças aí no fundo, tá? Eu tenho gêmeos de 5 anos e um bebezinho. É meu bebezinho ainda, né? <laughs> Daqui a 3 meses faz 3 anos. E um filho de, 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 de. vai fazer 15 anos. Então, tá uma loucura aqui em casa. Então, me desculpem o barulho, tá? Que eles estão fazendo aí no fundo. Então, ó, aí, você vai pegar aqui, ó, o fio tá aqui no branquinho, você vai pegar aqui e vai passar aqui, ó, tá vendo? Não tem segredo essa parte. Essa parte aqui é a única coisa que você tem que fazer, é mesmo preencher, é, prender esse narizinho aqui. Então, você vai, ó, pega aqui nessa parte, não precisa prender todas as, as correntinhas, não, ó. Pegou aqui, ó. É como, não sei se vocês sabem fazer amigurumi, né? É como prender as partes do amigurumi, tá? Tem muita gente que não gosta, eu gosto muito de fazer amigurumi, então, isso aqui pra mim, eu eu gosto de fazer, tá? Tem gente que não gosta dessa parte aqui da costura, mas é assim, ó. Se não tem o lugar certo, você entra e sai mais na frente, ó, e vai prendendo o fio, tá? Ó, entra aqui, sai mais na frente. Peraí. Deu alguma coisa errada aqui. Que não prendeu o fio. Ó. Entra aqui. É só vocês irem aprendendo e deixando ele redondinho, tá, gente? Cuidado pra não ficar torto o narizinho do coelhinho. Ó. Que eu não peguei aí eu venho aqui atrás prendo aqui ó, e assim vai tá só pra ficar presinho. aqui na frente. Da maneira de vocês mesmo, tá, gente? Aqui não precisa muito mistério, é só fazer com que o narizinho fique preso na máscara, tá? E que fique mais redondinho possível, tá? Ó. Ó ficou bem durinho, ó, porque eu fiz com o fio duplo da Anne. Ficou bem durinho, mas se você tá fazendo com Barroco 4, nem precisa botar dois fios não, tá? Que ele já fica durinho assim, é só apertar bem o ponto. Aí, ó. Vir aqui atrás. Só para fazer um nozinho. Um nozinho só porque para não incomodar a criança também, tá? Se ficar com nozinho. Aí aqui, ó, eu arremato assim, ó, passando no meio e corto. E, ó, Então ficou assim. O narizinho do coelhinho. Agora nós vamos pegar o fio preto. Separei um pedacinho aqui do fio preto. Vamos colocar aqui o fio. Vou dar um nozinho aqui tá para ficar bem firme. Aí, aqui ó, vou virar a máscara e vou passar, vou escolher aqui. Ó, vou passar aqui por dentro. Assim, ó, para poder o nó ficar preso, ó. Aqui ó. não ficou. <laughs> Pera aí. Pronto, agora ficou. Ó, agora ficou preso. Agora nós vamos fazer o, o bigodinho dele, ó. Nós vamos colocar o fio aqui. Aí, ó, nós vamos pular. Um, dois, três. E colocar aqui em cima o bigodinho, tá vendo? Sem deixar muito apertado, tá? Porque depois eles vão esticar a máscara na hora de botar no rosto, tá? Aí agora, nós vamos pegar e colocar esse aqui retinho, né? Aquele negócio do bigodinho, um é reto, o outro virado para cima e o outro para baixo, ó. Assim, tá? Aí agora, nós vamos vir aqui, ó. Aqui. Tá? E vamos colocar aqui. Já fez um lado, tá? Aí agora a gente vai fazer o outro mais ou menos na mesma direção que a gente fez esse, ó. A gente vai contar aqui também a mesma coisa. Um, dois, três. E aqui coloca o fio, ó. Aqui. Tem que ficar mais ou menos igual do outro lado, tá, gente? Mas não precisa ficar certinho, certinho, não. É só para ficar mais harmônico mesmo. Aí vai olhando do outro lado. Acho que é aqui, ó. Aí você abre assim, ó. Ficou legal, ó. Tá vendo? Ficou o bigodinho, tá vendo? E assim, terminei o bigode. Agora o que eu faço aqui atrás, ó. Eu venho aqui nesse ponto aqui que ficou assim, ó, só para poder conseguir dar uma, um nozinho aqui para poder arrematar o fio, tá? Gente, isso aqui não vai incomodar a criança, esses arremates atrás, porque essa máscara aqui ela não protege nada de, sobre o vírus, tá? Ela é só a capinha da máscara, tá? Que a criança já vai usar a capinha, a capinha a máscara cirúrgica, essa aqui é a capinha só porque aquilo, a criança não, muita criança não quer usar, tá? Meu filho mesmo, eu botei no rostinho dele outro dia, ele ficou puxando, ele não quis usar. E colocando esse aqui assim, divertido, ele quer usar, né? Porque ele vai e leva numa brincadeira. Então, é, é um jeito legal para as crianças, tá, bem pequenininha quererem usar. É, a gente coloca a máscara cirúrgica e por cima a gente coloca essa para ficar divertida e eles não não quererem tirar, tá? Aí, quando eu terminei, ó, esse o coelhinho já está pronto, tá? Você só tem que vir aqui, ó, arrematar, ó. Eu arremato assim, ó. Eu pego aqui, ó, dois pontos, tá vendo? E pego, puxa esse fio por dentro. Ó, não, esse aqui ficou muito longe, Espera. É só você mesmo enfiar o fio assim, ó por baixo do do, do fio, né? O a agulha e puxa ele para dentro do da máscara. Ó, puxou. Aí vem aqui, arremata. Aí vai fazer isso com os outros, esses outros três também, tá? Então, ó, ficou pronto aqui o coelhinho. Tá? Aí eu já expliquei do porquinho, como é que é, né? A tomadinha do porquinho. Agora eu vou mostrar pra vocês como que faz o narizinho do. O narizinho do ursinho, tá? Esse aqui, ó. Esse aqui. Eu não sei se ele é um ursinho ou um cachorrinho, tá? É esse aqui. Vamos lá, então. Você vai pegar o seu fio preto, tá? Que você tiver aí. E você vai fazer assim, ó. Vai fazer o. Um... Primeiro, né? O nozinho, e vai fazer quatro correntinhas: ó, três, quatro, aí, dentro da primeira correntinha que você fez, você vai fazer mais três pontos altos tá, três pontos altos, ó. Aí no caso, fica um total como se fosse quatro pontos altos, tá. Eu sei, gente, que o preto é difícil de enxergar, mas como eu tô falando para vocês, dá para vocês ir fazendo, tá? Então, ficou quatro correntinhas e fiz três pontos altos dentro da primeira correntinha que eu fiz. Aí, eu viro o trabalho, vou subir três correntinhas, vou fazer um ponto alto dentro da primeiro ponto aqui que eu fiz, tá? No caso, vai ficar com dois pontos na em cada lateral. Aí, aqui, eu vou fazer um ponto em cima do ponto de base... No próximo ponto, um ponto também. Aí agora é o quarto ponto alto, né? Nesse eu vou fazer dois pontos altos, igual eu fiz no início, tá? Para poder, deixa eu ver se eu fiz dois. Gente, eu errei, foram três. Três pontos altos, ó. Vamos fazer mais um aqui na lateral, são três pontos em cada laterais. Aí aqui, ó, eu vou fazer um no próximo um. E no próximo, né, que é o último, três pontos altos, tá? Ó, dois e três. E a última carreira do narizinho também é bem simples, ó. Você vai fazer assim, ó. Você vai virar aí, você vai fazer um ponto baixo no primeiro ponto, e vai fazer o restante de ponto alto, ó, normal. Um ponto alto, dentro de cada ponto alto. Da, da base da, da carreira anterior, ó. Só no último ponto aqui é que a gente vai fazer igual fez no início. Um ponto baixo no último pontinho, tá? Ó, terminei, então, no último ponto eu faço um ponto baixo, tá vendo, ó? Aí, o que que eu faço? Eu vou ter que costurar ele também na, na máscara. Então, eu deixo um fio grande pra costurar, corto aqui, ó e passo arremata aqui ó ó puxo o fio todinho por aqui tá vendo essa pontinha aqui eu coloco para dentro na hora de costurar na máscara ó, vou virar ela aqui do, ó, do lado avesso para vocês verem aqui embaixo ó. tá vendo eu vou colocar ela assim ó ó aqui ó na metade do ponto alto ali ó eu vou colocar ela em cima tá vendo e com essa ponta aqui que sobrou eu vou botar a agulha a agulha de tapeceiro e vou costurando ao redor todinho. Quando chegar aqui no final, eu puxo, ó, ó, o bigodinho, ó, puxo daqui pra cá, aí eu saio aqui embaixo. Aí saio aqui puxo pra lá. Aí entro aqui puxo pra cá, tá? Aí, saio, entro subo aqui, puxo para cá, daqui eu desço e já vou fazendo o lado de cá. Igual a gente fez o bigodinho lá, tá? E fica assim atrás, ó. Assim vai ficar esse ursinho, cachorrinho, não sei como é esse, tá? Agora eu vou explicar para vocês como faz o narizinho da raposinha, tá? Pra quem quer fazer a raposinha. Deixa eu ver aqui. Tá. Ó, nós vamos fazer assim. Você vai fazer o narizinho da raposinha com o laranjinha, tá? Eu vou fazer aqui com rosa porque eu não, não trouxe o laranjinha pra cá. Deixa eu ver aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, você vai fazer, ó, oito correntinhas com laranjinha, tá? Esse nariz aqui é o nariz da raposa. Você vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí, você vai fazer mais três correntinhas pra subir. E vai fazer um ponto alto na, na, quinta, na quinta correntinha depois da agulha. No caso, ó, já ficou dois pontos altos, tá? Aí, você vai continuar fazendo o ponto alto até o final dessa carreira, ó, quatro, cinco, seis, sete. Oito. Aí, a próxima carreira, você vai virar. Aí você vai fazer só duas correntinhas, porque você vai juntar dois pontos em um. Então você vai fazer como se fosse um, um meio ponto alto aqui. Aí vai fazer o outro meio ponto alto aqui. E depois vai fechar os dois juntos, tá vendo? Para poder dar essa fechada. Aí vamos fazer seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Seis não, quatro pontos altos, tá? Aí, faltando dois pontos no final, ó, nós vamos fazer a mesma coisa. Meio ponto alto, ó, parou ali. Aí, agora, mais meio ponto alto, parou aqui e fecha os dois juntos, tá vendo? Aí, ele já deu essa fechada. Agora, nós vamos fazer assim, ó, vai arrematar o fio. Tá? No caso, esse fio aqui eu tô fazendo rosa, mas vocês que vão fazer a raposinha é com fio laranja, tá? Aí, agora que terminou ah, o laranja, o fio laranja, você vai emendar o fio preto para fazer a pontinha do nariz da raposinha, tá? Aí, ó, coloca o fio aqui e vai fazer, ó. Aí, agora, a gente vai fechar todos os pontos juntos. Então, o que, que nós vamos fazer? Duas correntinhas apenas, tá? Aí, aqui, nós vamos fazer, ó, o ponto alto pela metade, ó. Ó, deixa na agulha, dá outra laçada, faz outro ponto alto pela metade, deixa na agulha, dá a laçada, faz outro ponto alto pela metade, ó, e deixa na agulha, e vai fazendo isso até o final, ó. Deixa na agulha. Ó, e deixa na agulha aqui também, e agora o último, ó. Tá vendo? Todos ficaram na agulha, ó, ó, puxar bem pertinho pra vocês verem, né? E depois que vocês puxaram bem assim, ó, vocês vão dar a laçada e vai puxar tudo e vai arrematar, ó. Arrematou o fio, deixa um espaço grande para costurar, ó, e puxou. Vem aqui no meio, para dar mais uma segurança. Aperta aqui de novo, pronto. Aí, ó, ficou assim, ó. Esse é o narizinho da raposa, tá? Que no caso, ó, coloca assim, ó. O narizinho da raposa fica assim, não tem bigodinho, não tem nada. Você vai fazer a máscara igual eu fiz aqui a do coelhinho. Essa parte branca, vai fazer essa parte coral. Vai fazer isso tudo aqui coral, tá? E depois vai fazer essa parte coral, essa parte preta e vai prender o narizinho também aqui, ó. Tá vendo? Na mudança de fio aqui, você vai prender o narizinho assim. E assim fica a raposinha, tá? Eu espero que vocês tenham gostado da aula tá? Isso é gente, lembrando, isso não é uma máscara de proteção, tá? Essa máscara não protege nada, porque o crochê tem uns buraquinhos. Isso aqui é só para criança querer usar a máscara cirúrgica, tá? Que é a máscara certa para filtrar e não passar o vírus, tá? Mas é para quem tá em casa também, a criança não tá saindo na rua, que é o ideal, tá? Só sair com a criança na rua ou você mesmo sair de casa se for de extrema necessidade tá, gente, pelo amor de Deus, vamos ficar em casa. E eu fiz essas máscaras aqui também, Meu, meus filhos não estão saindo de casa há muitos dias, já há quase um mês que eles estão dentro de casa. Eu fiz essa máscara para eles, né? Porque é Páscoa, então eu decidi fazer essa brincadeirinha, e eles ficam brincando dentro de casa para poder passar o tempo mesmo com essa máscara aqui sozinha, sem a cirúrgica, porque eles estão dentro de casa brincando, tá? Mas se for sair na rua, coloca a máscara cirúrgica por baixo e coloca essa aqui por cima, que eu tenho certeza que eles vão gostar de ficar usando e não vai tentar tirar. Tá, gente? Se cuidem, por favor. Daqui a pouco isso tudo vai passar e tudo vai voltar ao normal, né? Assim a gente espera. E que vocês fiquem bem, tá? Até a próxima.